Olá, boa noite a todos. Eu quero dar as boas-vindas a todos que estão nos acompanhando hoje aqui pelo canal da BMS para o evento Debris Flow em Áreas de Solos Residuais, Contribuições de Milton Cange. Este evento é uma realização do Núcleo Regional São Paulo, com a promoção da BMS Nacional e com o apoio do CBMR. Hoje nós temos uma programação elaborada como uma homenagem póstuma ao professor Milton Assis Cange, e para realizar a abertura do evento, eu convido o presidente da ABMS Nacional, o professor doutor Fernando Schneid. Boa noite, professor. Boa noite, amigos e colegas aqui presentes. Em nome da diretoria da BMS, eu gostaria também de dar boas-vindas a todos que aqui se encontram no BMS nessa tarde e noite de quinta-feira. Vocês podem imaginar que na presidência da BMS eu tenho uma série de compromissos e uma série de exigências. Mas, em compensação, existem alguns momentos especiais que a gente tem oportunidade de vivenciar. E, normalmente, são aqueles que promovem o encontro dos colegas que participam dessa associação. E alguns desses momentos são, de fato, momentos memoráveis, porque a gente tem oportunidade de discutir parte da memória e das vivências dessa associação que tem hoje mais de 70 anos, mais de 70 anos. E nesta oportunidade nós discutimos a trajetória de um grande mestre, o Cange, o Milton Assis Cange, professor da Escola Politécnica de São Paulo. Eu tive a oportunidade de conviver com o Cange, tanto no ponto de vista pessoal quanto no plano profissional. E eu me lembro que, ao me preparar para essa noite, me chamava a atenção que o Cange deixava uma marca em todas as pessoas. Era a marca de uma pessoa que, ao se comunicar, trazia consigo conhecimento, uma tranquilidade e atenção que ele dispensava a todos os seus interlocutores e uma grande dose de generosidade para discutir assuntos diversos que iam de geologia de engenharia, geologia de barragens e Debris Flows, que é um dos assuntos que serão abordados esta noite. Eu devo lembrar que o professor Cange foi muito ativo na nossa associação. Ele foi vice-presidente da International Society of Rock Mechanics. Ele atuou ativamente em atividades tanto da BMS quanto da BGE e outras associações co-irmãs. Coeditou livros, deu uma infinidade de palestras, e eu diria assim, a partir disso, inspirou uma geração de engenheiros e geólogos desse país. Mas essa é uma história a ser contada não por mim, mas pelos convidados que nós temos essa noite: o professor Paulo Albuquerque, o professor Faisal Massad e o professor Massal Futai. Então, a palavra é de vocês e eu espero que desfrutem desse momento da mesma forma que eu vou fazer. Muito obrigado. Muito obrigada, professor Schneid, por essa abertura. E agora, para apresentar oficialmente a edição do Cobranceg 2022, eu gostaria de chamar o presidente do Cobranceg 2022, que também é diretor de normas da ABMS e docente na Unicamp, o professor doutor Paulo Albuquerque, e também chamar a diretora da QE Eventos, organizadora dessa edição, a Fernanda Cury. Boa noite, Paulo. Boa noite, Fernanda. Boa noite. Olá, boa noite. Boa noite a todos. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês, nesse evento tão importante, o professor Milton Cange. O professor Milton Cange, além de ser meu professor na Poli, na época do meu doutorado, traz muita saudade, e é uma bela homenagem do Núcleo Regional de São Paulo, da ABMS. E o professor Cange também seria o nosso palestrante da palestra Milton Pacheco Silva, do nosso Cobranceg, que infelizmente teve que ser adiado para 2022, por conta da pandemia. Eu vou falar rapidamente do nosso congresso, né? O nosso congresso 2020 foi adiado para 2022,
Né? Eu vou passar aqui alguns slides, né, rapidamente sobre o evento. Então, agora ele vai ser realizado entre o dia 23 a 26 de agosto, na cidade de Campinas, no local que é o Expo Dom Pedro. Os envios de resumos foi reaberto até o dia 8 de setembro, pode ser submetido pelo site cobranceg2022.com.br, e a gente está só alertando que agora não vai ter prorrogação, porque a gente já está bem em cima dos limites dos envios. Juntamente com o Cobranceg, a gente vai ter o prêmio Pesquisa e Inovação, já jovem. Vocês podem acessar o site e verificar o edital do prêmio, e também o Walkball 2022, que tem o seu edital também no nosso site. Bom, Campinas é uma cidade, é uma região metropolitana com 3 milhões de habitantes, engloba em mais de 20 municípios, é uma cidade de negócios, né? Além disso, Campinas, ela está, é um destaque nacional, que a gente chama de Smart Cities. Ela foi, a Prefeitura de Campinas, junto com a Unicamp, e as entidades internacionais, colocaram a Campinas como destaque, né, como capital do conhecimento, né, a única região metropolitana do Brasil que não é uma capital. A gente tem vários institutos de pesquisa, né, faz parte de 15% da produção científica brasileira, 21 instituições de ensino superior, é um polo de eventos, né, com uma grande infraestrutura, com empresas, né, e locais para evento. O nosso evento vai ser o Expo Dom Pedro, é um local, uma área muito grande, específica, muito próximo, né, de Campinas e próximo da universidade. Tem uma rede hoteleira vasta, com muitos hotéis de qualidade, gastronomia também peculiar, porque a gente está muito próximo da região de Minas, né, a gente fica bem próximo do sul de Minas, e algumas coisas para fazer, fora o aeroporto de Viracopos, que está muito próximo da gente, né, 30 quilômetros, um aeroporto internacional, com voos dos Estados Unidos, Portugal, né, por enquanto, né, e a gente tem algumas... coisas a fazer, né? A gente tem o Wet n Wild, tem o Prêmio Outlet, que é muito próximo da gente, e a região, ela tem várias pequenas cidades, a gente pode fazer um turismo bem interessante, com serras, região de malha, porcelanas, né? Então, é uma região bem interessante de se conhecer, né? Agora eu vou passar a palavra rapidamente para a Fernanda, para ela falar um pouquinho da organização e da inscrição do evento. Obrigada, Paulo. Olá a todos. Tenho certeza que todo mundo está na expectativa da realização do Cobranceg 2022, né, presencial. E nós estamos aqui para falar, fizemos todos o replanejamento, né, do evento. Acho que o Paulo tirou a transmissão do que estava passando, precisa retornar, Paulo. Obrigada. E nesse momento, a gente anuncia aqui os valores de inscrições, o que nós temos do planejamento já para 2022, com as inscrições já abertas. Nós temos recebido alguns contatos sobre as inscrições, quando é que abriríamos. Então, estão aí, né, a nossa tabela de inscrições, já iniciando agora esse mês, com viradas de tabela. Então, a gente, né, avisa que quem puder fazer isso com antecedência vai garantir um preço diferenciado, um preço melhor, com as inscrições até o ano que vem. Então, a gente se preparou não só para, né, para os participantes, estudantes, profissionais para o evento, profissionais sócios e não associados da BMS, como também para os minicursos, né, que já temos os valores definidos também para o mesmo período. Então, vale lembrar que os preços eles vão, né, tendo os seus descontos à medida que são feitos com antecedência. Né? Todo o evento, né, foi reformulado exatamente para isso, pensando em organizar o evento com segurança, e por isso nós estamos com ele planejado para 2022. Em se falando de patrocinadores, nós temos a Planto, com certeza temos aí alguns representantes das empresas que ainda estavam por definir a sua participação no,
no Cobra Cega, aguardando todo esse momento que estamos passando, mas a gente tem aí, né? Como o Paulo também apresentou, nós estamos com esse Dom Pedro, um lugar excepcional para se fazer esse evento, todo, né, preparado já, com estrutura, com mobília, com pé direito alto, então dá para fazer um trabalho bacana. Nós já estamos com as cotas diamante, né, as cotas principais já comercializadas, e tendo aí, mantendo ainda o mesmo book comercial que nós já trabalhamos, assim, para, né, para os próximos, para o próximo ano. Então, o espaço que a gente vai ter aí ao redor da planta principal, onde tem os estandes, as salas nas laterais também, que vai acompanhar, como a gente disse, né? Manteve-se a mesma estratégia, que as pessoas terão que entrar na feira comercial para poder ir depois para as salas para assistir às palestras, né? Então, mantemos o mesmo trabalho, a mesma, né, estratégia, voltaremos a falar com as empresas, que muitas nos procuraram já, a gente já vê esse novo movimento, né, Paula, das pessoas nos procurando, as empresas nos procurando já para retornar a sua participação dentro do Cobranseg 2022. Então, a comissão permanece, continua trabalhando, tanto na área, né, científica, como foi apresentado, na área técnica, né, na área comercial e também na parte social, que isso vai ser muito importante em 2022, a gente comemorar esse momento juntos aí para o Cobranseg 2022. Então, eu acredito que essa participação, os nossos e-mails, pela que é eventos, né, a qualidade de eventos permanece o mesmo de contato, exposição@queeventos.com.br, e estaremos aí a postos para atendê-los, para falar do Cobranseg 2022. Eu disse que é isso, Paulo. Obrigado, Fernanda. Bom, acho que agradeço a presença de todos. E qualquer dúvida, entre em contato com a gente pelo site ou diretamente com a QE Eventos. Agradeço pela oportunidade, obrigado à BMS e ao Núcleo Regional de São Paulo pela oportunidade. Sucesso a todos nós. Sim. Obrigada a todos. Obrigado, boa noite. Boa noite. Muito obrigada, professor Paulo Albuquerque e Fernanda Cury, por essa apresentação. Como a Fernanda mesmo disse, tenho certeza que essa nova edição do Cobranseg 2022, ela já é muito aguardada por todos e com certeza será um sucesso. Bom, eu quero aproveitar também para lembrar a todos que estão acompanhando essa transmissão de se inscreverem no canal da BMS aqui no YouTube para receberem semanalmente a programação com conteúdo técnico, palestras, entrevistas e também os bate-papos organizados pela associação periodicamente. Para isso, vocês podem se inscrever clicando no botão aqui de inscrição do canal e já manter as atualizações ativas. Eu também quero convidá-los a interagir conosco por meio do chat ao vivo, enviando as suas mensagens e interagindo conosco durante essa live. Agora, para ministrar a palestra Debris Flows em Áreas de Solos Residuais, Contribuições de Milton Kanji, eu convido o professor Dr. Faisal Massad, cujo currículo e notoriedade já são muito conhecidos de toda a comunidade geotécnica, mas apenas aqui como uma breve apresentação, o professor Dr. Faisal Massad possui graduação em Engenharia Civil pela Universidade de São Paulo, mestrado pela Harvard University e doutorado em Engenharia Civil pela Universidade de São Paulo. Com a palavra, o professor Faisal Massad. Bom, boa noite a todos, não é? Eu, inicialmente, gostaria de agradecer à BMS, em particular ao Paulo Ferretti, não é, pelo convite de participar desse evento em homenagem ao saudoso amigo Milton Kanji, não é, com quem eu convivi durante algumas décadas. Não é? E eu preparei aqui um assunto aqui, me preparei para falar de um dos assuntos que eram da preferência dele, não é? Que são os debris flows. E pois bem, eu convivi com ele, então, sobre esse tema durante mais ou menos 25 anos. E
desde 1994 até o início de 2019, nós estávamos trabalhando juntos em alguns projetos, não é? E, infelizmente, nesse ano houve, enfim, a pandemia, não é? Que, enfim, fez com que adiássemos os nossos projetos e, infelizmente, ele acabou falecendo em função dessa doença, não é? E o nome que eu agreguei aqui ao título, Áreas de Solos Residuais, não é? Tem um motivo que eu vou explicar em seguida, mas eu queria antes dizer o seguinte, que o Milton tinha muitas facetas, não é? O Milton, como o nosso presidente, o Fernando Schneider, já destacou, uma pessoa muito agradável, muito dada, sabia ouvir, não é? E tinha opiniões próprias sobre tudo, evidentemente, não é? E queria ser músico, não é? Profissional, quando ele era jovem. Mas, por uma série de circunstâncias, isso acabou não se realizando. Ele, enfim, estudou geologia, para sorte nossa, né? Mas, mesmo assim, ele continuou, enfim, não é? Pensando na música. Tanto é que criou um conjunto musical, música antiga, com o irmão dele, né? Que hoje é maestro e flautista, Ricardo Canje, e mais outros músicos, não é? E esse conjunto, isso foi criado na década de 60. E é interessante, não é, destacar que há mais ou menos 2 meses eu estava ouvindo, como eu costumo fazer à tarde, né, às 17 horas, um programa do maestro, cujo nome me escapa aqui agora, mas, enfim, é um programa da Rádio Cultura, não é? E esse maestro, durante uma hora, homenageou esse conjunto música antiga, que foi, enfim, criado e deixou algumas gravações, não é? De músicas, enfim, e o Canje fazia parte, foi um dos cofundadores, não é? E por ter sido músico, não é? O Canje tinha, então, uma capacidade muito alta, né? Em elevado grau, de encadear suas vocações didáticas e pesquisas profissionais como se fosse uma única linha melódica, né, com acordes sobrepostos. Essa harmonia transparece no seu lema, que era o seguinte: a teoria sem a prática é estéril, a prática sem a teoria é cega. Daí as alternâncias dele entre o prático e o teórico. O que quer dizer isso? Ele trabalhava em parte, né, durante algum tempo ele trabalhava numa empresa, não é? Começou trabalhando na geotécnica, né, que todos conhecem, enfim, de nome, pelo menos, mas também se envolveu, enfim, no início com o Instituto de Geologia da USP, não é? E depois com a própria Escola Politécnica, mas sempre fazia, enfim, essas alternâncias entre trabalhar na prática e também pensando na teoria, pensando em dar aulas, né? E isso tudo permeou a sua carreira profissional durante a vida toda, não é? E motivado por essas vocações, nas suas palavras, ele estava frequentemente fazendo planos mentais para investigar determinados assuntos. Ele estava sempre à procura do novo, do que ainda não havia sido pensado. E, olha, posso dizer que ele estava sempre um passo à frente. Era uma característica dele. Bom, sobre esse assunto, debris flows, eu vou falar, então, sobre debris flows em solos residuais, justificar por que eu agreguei esse termo aqui, não é? Falar da complexidade do fenômeno, que estava no centro das preocupações do Canje, as contribuições do geólogo Milton Canje, geólogo de engenharia, e ouso também dizer as contribuições do engenheiro, que para mim ele foi também engenheiro, Milton Canje, e falar um pouco rapidinho do legado dele nessa área de debris flows. E por que em solos residuais? Porque em 2013 o Canje proferiu uma palestra a convite desse evento que está aqui, um workshop internacional, não é? Que ocorreu em Sorrento, não é? Ali perto de Nápoles, ali, e promovido por essa sociedade, né? Sociedade de Geotecnia Italiana. Inclusive, foi publicado um artigo em que o Canje era o autor principal, com esse título mesmo, né?
debris flow em áreas de solos residuais. Né? Ele relatou a sua experiência aqui no Brasil, não é? Principalmente na Serra do Mar, Mantiqueira, Serra Geral também. E nessas regiões onde as cadeias de montanhas são muito altas, não é? E onde ocorrem solos residuais espessos, não é? Exceto nas partes mais altas, porque são as mais sujeitas a deslizamentos. Nessas partes, os solos não são tão espessos, não é? E também é comum, né, ele destacou isso, encontrar depósitos de colúvio nas partes inferiores das encostas, né, e às vezes até em níveis intermediários. E esse fenômeno, debris flow rapidamente, são fenômenos muito rápidos que ocorrem em segundos ou em alguns minutos, quando uma massa de detritos, não é? A palavra em inglês é debris, detritos, né? Fluxo de detritos, massas de detritos, envolvendo galhos, troncos de árvores, blocos de rocha, cascalho, areia, lama, percorrem grandes distâncias, mesmo em taludes suaves. Não é? São gerados, muitas vezes, não é? Principalmente quando são catastróficos, por escorregamentos, às vezes centenas, até milhares de escorregamentos, quase que simultâneos. E esse fluxo caminha pelas linhas de drenagem, pelos córregos, rios, erodindo as margens, remobilizando o material do leito, que em geral é pedregoso, e vem num crescendo, né, por causa da erosão, como uma bola de neve, em altas velocidades. Isso aqui equivale o quê? A 20 a 100 km por hora, às 20 km, 100 km, velocidades muito superiores à da água, para uma chuva semelhante, mas sem o debris flow. Altas vazões de pico, 10 a 20 vezes as vazões equivalentes, se só ocorresse vazão de água, para a mesma chuva. Elevada capacidade de erosão, destruição, pressões de impacto altíssimos, né? E um dos gatilhos são chuvas, trombas d'água, né? 6 a 10 milímetros em coisa assim de 5, 10 minutos, não é? Mas antecedidos por chuvas prolongadas. Em geral, não é? Isso ocorre, não é? E as chuvas, né, intensas são um dos gatilhos. Não é? E o movimento da massa é bem sui generis, não é? O fluxo, não é? O material mais grosso, não é? Flutua, como que surfa sobre o material mais fino, a lama. Os blocos de rocha grandes vão na frente, abrindo caminho. É a turma do Oi Abre Alas, né? Destruindo tudo que encontra pela frente, não é? E esse fluxo, ele para quando há um alargamento no canal do rio, ou quando o rio chega no leque, né? O leque aluvial, né? Ele alarga, e as pedras maiores começam a derrapar, e estacionar, e começa a reter o fluxo, às vezes temporariamente, formando uma barragem temporária. Não é? Essa barragem, o fluxo que vem atrás pode passar por cima, ou então essa barragem é destruída, não é? E o estrago a jusante é maior ainda, não é? E então formam frequentemente essas pequenas barragens, não é? E outra característica desse fenômeno é que ele se movimenta na forma de ondas ou pulsos. Eu vou mostrar até uma frase de uma testemunha, uma coisa muito interessante em seguida, não é? Mas antes disso, dizer que esse autor japonês, que é um dos maiores especialistas nesse assunto, ele mostrou dados estatísticos que dizem que essas barragens temporárias, às vezes elas perduram por muito tempo, até mais do que um ano. Às vezes elas ficam lá, e isso é um perigo, porque elas estão prontas para descer, não é? Quando cai uma tromba, outra tromba d'água, né? Como já ocorreu. E eu vou citar isso no fim dessa minha apresentação, não é? Mas o Kanji esteve envolvido no estudo de vários desses fenômenos, né? Por exemplo, fenômenos que ocorreram em 75 em Grota Funda, envolvendo aqui a Via Anchieta, não é? O fluxo passou tangenciando os pilares. Mais recentemente, no quilômetro 42 também da Via Anchieta, houve um escorregamento que gerou um debris flow, cerca de 3 quilômetros, não é, de extensão,
Não é? O Kanji até participou de um estudo, não é, com outros colegas, não é? Isso foi publicado, não é, o trabalho deles, não é? Esse fenômeno foi catastrófico porque envolveu centenas de escorregamentos ali em Timbé do Sul, Santa Catarina, em 97. O Kanji, eu, Paulo Cruz, enfim, um grupo de colegas, estivemos lá até, não é, para enfim, verificar o que tinha acontecido, não é? E porque também a Petrobras estava construindo aí aquela tubulação de gás, né, que passa aí perto. E está aqui essa frase que eu acho muito interessante e queria compartilhar com vocês. Né? Então, esse debris flow, a chuva, pelo menos registrada ou mencionada, né, por nossos colegas catarinenses, foi uma tromba d'água violenta, 500 milímetros em uma hora, 3 milhões de metros cúbicos de material, 25 mortes, foram pouquíssimas mortes, porque a região é uma região erma na época, não é? E houve muitos danos na agricultura, pecuária, etc. Mas olha aqui o testemunho de um morador da região. O rio era como o mar, bem bravo, varava o rio por aqui e por lá, então disparou aquelas madeiras e trancou nas grotas. Trancou nas grotas, quer dizer, o fluxo parou ali, disparou, fez represa, represou água, era uma represa temporária, fez aqui, fez ali, e quando arrebentava a represa, não é? Uma foi arrebentando a outra e foi vindo, vinha aquela cheia e daqui a pouco baixava o fluxo quando arrebentava a represa. Mas aí formava-se outra represa e outro fluxo. Então, o que o pessoal relata é que havia muitos estrondos, até medonhos, né, que era a ruptura dessas barragens temporárias. Esse depoimento foi colhido pelo nosso colega, professor Scheib, na época ele era professor da Universidade Federal ali de Santa Catarina. Bom, o Milton Kandes esteve também envolvido em vários debris flows na Baixada Santista, lá na região de Cubatão. Vocês estão vendo aqui a rodovia que liga Cubatão até Guarujá, não é? E aqui, no pé da serra, tem várias indústrias. Indústrias, a antiga Ultra Fértil, a Copebras, antiga, já mudou de nome, a Petrobras, que continua lá, e tem outras indústrias aqui. E essa região foi, na década de 70, 80, né, até 90, foi sujeita a esses fenômenos de debris flows. E o Kanji esteve envolvido nos estudos, né, principalmente aqui, nos debris flows que ocorreram e afetaram a Petrobras, como eu vou mostrar para vocês em seguida, não é? Só para vocês verem a tragédia que pode provocar, a catástrofe que um evento desses pode provocar, cada telinha dessas é um escorregamento. São escorregamentos planares, longos, rasos, né? Esse ocorreu em janeiro de 85, atingiu em parte a refinaria da Petrobras, mas atingiu e provocou danos no setor industrial, em outras indústrias, em rodovias, né? Na RPBC, na refinaria, os danos foram moderados, né? E foi aí que a refinaria decidiu construir 8 barragens de gabião, não é? E só que em 1994, eu falei 85, 94, a refinaria, que vejam, a refinaria foi instalada no pior lugar possível, não é? No leque aluvial do Córrego das Pedras, não é? Então, o que aconteceu aqui da bacia do Córrego das Pedras? A bacia é pequena, não é? E essa foto aqui mostra antes do evento de 94 e aqui depois. E cada tirinha dessas aqui é um escorregamento. O Kanji mapeou esses escorregamentos, né? O Kanji contou 97, quase 100 escorregamentos, e a área escorregada equivaleu a quase 9% da área de toda a bacia. E vejo, então, a armadilha, né? A RPBC se instalou no pior lugar possível, não é? Mas quando ela foi construída, fins da década de 50, ninguém pensava nesse fenômeno, na possibilidade de um debris flow, não é? Aqui, para mostrar o tamanho dos blocos de rocha que desceram lá de cima da montanha,
essa pedra aqui. Aqui tem uma pessoa aqui, olha, em pé, vocês verem aqui vários metros de dimensão, e 8 barragens que a Petrobras tinha construído foram destruídas. O volume de material que desceu lá de cima, lama misturado com pedra, galharada, água, etc., os detritos, 300 mil metros cúbicos. O grande problema foi que a refinaria, a parte nobre da refinaria foi atingida e houve perdas de, nesse montante aqui, 44 milhões. E a chuva que provocou foi uma tromba d'água, né? 60 milímetros numa hora. E em 24 horas, um pouco mais de 200 milímetros. Né? Aqui vocês estão vendo o resto de uma barragem Gabião, aqui como ela era antes de romper. Não é? Aqui, depois do evento, o córrego das pedras foi menos atingido. O afluente principal foi o mais atingido. E a largura dele, que era assim coisa de alguns metros, o pessoal disse que por um pulo passava de uma margem para outra, alargou 40 metros até o afluente. O fluxo desceu preferencialmente por aqui, né, bateu aqui no maciço rochoso, desviou e passou tangenciando, não é, esses reservatórios da Petrobras. E o pior de tudo é que existia um reservatório muito grande que a Petrobras até usava, e esse reservatório tinha um vertedor por onde o excesso de água saía. Pois bem, a galharada, troncos de árvore, material, né, granular, etc., solo, bloqueou a passagem da água e a água extravasou, saiu fora do reservatório, não é? E atingiu as unidades de processamento. Daí a paralisação da refinaria por aqueles 2 semanas, aquele prejuízo que eu mostrei. Aqui era uma região que chamava Horto Florestal, que foi praticamente destruída. O fluxo passou, felizmente, não atingiu os tanques, mas destruiu tubulações de incêndio e outros equipamentos da Petrobras. E além de inundar, então, que foi o pior de tudo, não é? As áreas, as unidades de processamento. Não é? Então, o Canja acompanhou tudo isso, juntamente com Paulo Cruz, Hideki Chitani, Yasuko Tezuka, uma equipe da USP, o professor Coquei, uma equipe multidisciplinar que atuou, não é, nesse caso. Não é? Agora, vamos falar do Canja. Não é? O Canja, a questão central do Canja, do Milton Canja, a questão central, como eu disse antes, era a complexidade do fenômeno. Não é? Pode envolver um escorregamento ou centenas, como eu mostrei para vocês. E as chuvas, por si sós, não explicam a sua ocorrência. Era isso que era, digamos, a questão central do Canja. Então, o Canja começou a pesquisar outros fatores que influem, não é? E que funcionam como gatilho de um debris flow, não é? Eu vou mostrar um fato ocorrido no passado que se refere a uma catástrofe que atingiu Caraguatatuba em 1967, não é? E provocou 700 escorregamentos de terra. Num dia, choveu 420 milímetros, em 2 dias, quase 600. Essas manchas brancas são escorregamentos de terra nas montanhas ali em Caraguatatuba. Por aqui, vocês veem uma foto mostrando o que era verde e o que escorregou. Essa parte em branco, sem vegetação, são escorregamentos planares. Não é? Quase 8 milhões de toneladas de material sólido desceu lá de cima. Oficialmente falaram em 120 mortos, mas acredita-se que esse número passou dos 400. 400 casas destruídas, danos à rodovia Tamoios, não é? E recentemente, porque vejo aqui é 2020, aqui é 1944. Isto aqui mostra a precipitação, não é? A precipitação que ocorreu em janeiro, fevereiro e março. Nos 3 primeiros meses dos anos de 44 até o ano 2020, o ano passado. E o que se nota aí é que em 1996, nesses 3 primeiros meses, choveu mais do que no ano da catástrofe. Isso aqui é para ilustrar que a chuva sozinha não explica o fenômeno, não é? Então, alguma coisa a mais
interfere. E era isso que o preocupava o Milton. E aí o geólogo entrou em ação, não é? E ele pesquisou ocorrências de debris flows no Brasil e também pelo mundo afora, não é? E ele apresentou, então, naquele evento que eu mencionei, em Nápoles, ele apresentou um inventário dos casos brasileiros de fluxo de detritos, fatores que desencadeiam o fenômeno, vamos chamar de gatilhos, fatores, simplesmente, que podem ser de ordem geomorfológica, geológica e pluviométrica, não é? E fez mais, ele quantificou, não é? Atribuiu graus de periculosidade, de suscetibilidade à ocorrência do fenômeno de debris flow, não é? Debris flows. E esses resultados têm sido usados nos estudos de ocorrências atuais de debris flows e também em projetos de obras civis em regiões serranas no estado de São Paulo, como eu vou mostrar rapidinho mais adiante, não é? Então, em Nápoles, ele apresentou esses dados, mostrando, então, por exemplo, Serra das Araras, Rio de Janeiro, 67, antecedeu a catástrofe de Caraguatatuba em 2 meses, que aqui foi em março. Então, ele anotava, assim, a chuva que provocou o evento, não é? Ele anotava o volume de material que desceu lá de cima, ele anotava, não é, as perdas, 1.200 mortes, destruição de uma hidrelétrica, de rodovias, de casas, etc. Em Caraguatatuba, a mesma coisa. Ele descreveu, enfim, o que eu já mencionei, não é, o que choveu, não é, o volume, o material que desceu lá de cima, os danos causados. Ele também falou um detalhe sobre aquele caso da gruta funda ali, 1975, não é? A velocidade do fluxo, esse dado ele não tinha com muita frequência, mas nesse caso ele tinha 8,4 metros por segundo, não é? Afetou pilares de pontes, rodovia, no caso foi da Via Anchieta, não é? Na sequência, ele falou do caso que atingiu a refinaria, que eu mencionei, em 94, não é? A área da bacia, então aqui, a chuva em 1 hora, a velocidade estimada do fluxo, 10 metros por segundo, da frente de avanço do fluxo, 300 mil metros cúbicos e danos à refinaria que eu mostrei para vocês. Então, para cada caso desse, Timbé do Sul, não é? Ele foi, enfim, falando, foi anotando, inventariando, né, vendo o que aconteceu, não é? E citou o caso de Quitite, citou o caso da Via Anchieta, 1999, não é? Onde ele publicou um artigo com outros colegas, quanto choveu, volume de material que desceu, danos. Então, isso tudo está disponível. E ele até, mais recentemente, em 2017, ele com um orientado dele, que eu vou mencionar várias vezes, que é o Marcelo Gramani, uma espécie de discípulo do Milton Kanji, eles ampliaram esse inventário, colocando os casos mais recentes, como os que ocorreram em Santa Catarina, no Rio de Janeiro, em 2011, etc., etc., não é? Que eu não vou me deter aqui. E é importante reconhecer que os fatores que desencadeiam o fluxo de detritos, ele serve para quê? Ele serve para antecipar quando um evento pode ocorrer, para que se tome medidas preventivas, não é? E esses fatores podem ser dessa ordem aqui, geomorfológicos, não é? A altura da encosta, a sua inclinação, não é? Então, quanto à altura da encosta, que aparece aqui em ordenada, e aqui em abscissa é a área da bacia, está em inglês aqui, drainage area, não é? Então, dados internacionais desse canadense aqui, Van Dyne, não é? Mostram que o início de um debris flow, o ângulo necessário para um debris flow iniciar, quando a bacia é pequena, esse ângulo é alto, chega a 45 graus. Quando a bacia é muito grande, 10 quilômetros quadrados, esse ângulo, 20 graus bastam para iniciar, não é, um debris flow, não é? E o debris flow, ele é transportado, não é,
ao longo da encosta, em taludes que podem variar de 30, quando a área é pequena, a área de bacia, ou, quando a área da bacia é muito grande, menos de 10 graus. Não é? Então, vocês veem aqui que a área da bacia influencia o ângulo do talude necessário para iniciar, transportar e depositar. Essa linha aqui tracejada refere-se a ângulos onde, em que ocorre o depósito, o wave flow estaciona. Não é? O ângulo é maior para bacias pequenas, devido à alta concentração de água, há restrições de vazão devido a vales estreitos, estrangulamentos. Bacias maiores, 10 km quadrados, acumulam maiores volumes de água, claro, mas os vales são mais largos, e aí, então, não é, o ângulo acaba sendo menor. E o Kanji até lançou aqui, não é, o caso de Cubatão, que foi estudado a fundo, né, durante quase 10 anos. Esse caso aqui, então, 2,64 km quadrados de área de drenagem, e ele se iniciou com ângulos da ordem de 35 graus. Né, o transporte com ângulos da ordem de 27 graus, não é, e estacionou com ângulos pouco acima de 10 graus. Não é? Então, isso tudo foi apresentado pelo Kanji, não é? Esses são os aspectos, são os fatores geomorfológicos. Os fatores geológicos, é claro, é a disponibilidade de material, não é? E a palestra do Kanji era sobre solos residuais, e falou sobre aluviões, colúvios, talos, não é? E fez uma comparação com materiais de origem vulcânica. Como ele estava na Itália ocorrem muitos debris flows envolvendo materiais de origem vulcânica, piroclásticos, não é? Então, ele apresentou um slide, eu até traduzi o slide dele, que estava em inglês, não é? E ele fez esse destaque, provavelmente para, né, como ele estava ali na Itália, para mostrar essa diferença em termos de solo. Mas, a rigor, basta que o material seja solto, pode ser de qualquer tipo, não é? Bom, as chuvas, 1 milímetro... Durante 1 milímetro por minuto, mas durante 5 a 10 minutos. Isso equivale a 10 milímetros em 10 minutos, 60 milímetros em uma hora. Não é? Experiência japonesa. Não é? E aqui no Brasil tem ocorrido debris flows com chuvas, né, horárias dessa ordem. Não é? Agora, o que ele notou na bibliografia é que havia uma confusão enorme, né, dados assim, né, como esse, 75 milímetros em uma hora, ou então um outro autor dizia, o debris flow ocorreu devido a uma chuva de 200 milímetros em 15 dias, um outro dizia 6,4 em uma hora, enfim, havia várias citações e assim, não se referindo ao mesmo termo. O que, que o Kanji fez? Ele converteu todos os dados que ele conseguiu em nível internacional, e, claro, os nacionais, ele converteu tudo num gráfico do tipo precipitação de chuva ao longo do tempo, não é? Precipitação e tempo, não é? E chegou à conclusão que existe uma linha limite, abaixo da qual não ocorre escorregamentos. Acima dela, ele cita aqui vários autores, ocorre escorregamentos, às vezes isolados, às vezes alguns deles, mas às vezes virando debris flows, e mais acima, eventos catastróficos. Então, ele evoluiu nessas análises e acabou propondo esse ábaco aqui, que tem três linhas limites. Essa aqui é aquela anterior que eu mostrei, abaixo da qual não ocorre eventos. Entre essa linha TL e a linha CL, ocorre escorregamentos isolados. Entre a linha GL e CE, ocorre escorregamentos múltiplos e eventualmente debris flows. E acima dessa linha CE, eventos catastróficos, não é? Então, isto aqui está, de alguma forma, resumido aqui, né? Sem os pontos, cada ponto desses é um caso real, não é? Então, que estão aqui listados, eu não vou, não é? Enfim, me deter aqui, mas aqui tem, olha, casos como Ubatuba, que diz aqui,
Maquetia, na Venezuela, Caraguatatuba, 67, Via Anchieta, 99, e assim por diante. Uma série de casos reais que ele inventariou, que eu mostrei ali no inventário dele. Então, cada ponto desse se refere a um caso daqui real, não é? E o que ele concluiu foi isso, então, que essa linha hélice é uma linha crítica abaixo da qual não há escorregamentos. Na faixa 1, escorregamentos individuais. Na 2, generalizados, eventualmente, debris flows. E na faixa 3, que é essa aqui acima da linha vermelha, são eventos catastróficos. Não é? Ele até deu um destaque aqui para para o colega do Rio de Janeiro, Martins, 2014, que fez também uma análise semelhante e chegou a curvas, limites, paralelas às do Kanji. Só que, enfim, não coincidem, né? Porque os critérios de gravidade usados pelo Martins não foram os mesmos que o Kanji usou. Mas o que há de coincidência é esse paralelismo que o Kanji destaca na sua palestra, né? Destacou. A questão da suscetibilidade. Muito bem, se a chuva é um dos fatores, quais são os outros? Bom, são os fatores geomorfológicos, não é? Estão aqui, não é? Uso e ocupação do solo, questão de vegetação, e, claro, o fator geológico que aparece aqui. E cada fator desses tem um peso. Chuva tem o peso maior, 3. Não é? Inclinação do talude, 2,5. Inclinação do canal de drenagem, bem menos, 0,5. A área da bacia, 1. E assim por diante, não é? Então, ele, com relação ao fator geológico, o grau mais alto aqui são graus parciais, partial grade, PG. Os graus parciais, no caso geológico, ele é mais alto, 10, quando eu tenho abundância de solos residuais. Claro, né? Muito material que pode escorregar. E ele é 0 quando praticamente aflora a rocha. Então, não é? Vai de 10, 0,6,6, 3 e 3, 0. Ele deu peso, os pesos são os mesmos, não é? E para cada, para os atributos, não é? Aqui são os atributos G1, G2, G1, G2, G4. Para chuvas, os atributos são 80 milímetros, chuvas acima de 80 milímetros numa hora, milímetros por hora, grau 10. Se for entre 60 e 80, 6,6. Se for abaixo de 30, 0. Inclinação do talude, se for acima de 45 graus, não é? 10. Se for entre 10 e 30, 3,3, e assim por diante. Inclinação do canal do rio, acima de 25 graus, 10. Entre 10 e 15, o peso 3,3, e assim por diante. Então, o que que ele fez? Eu queria só chamar a atenção para esse caso, esse fator, a área da bacia. Quanto menor a bacia, 5, aqui vai aumentando, ó, 10, 20, maior é o peso. É o contrário aqui, né? Quanto maior a dimensão da bacia, maior é o peso. É aquilo que eu falei, né, da explicação do Van Dyne, não é? Então, aqui cresce numa direção contrária, enfim, aos outros atributos, né, de cada fator desses. Aqui estão os atributos, não é? E aí, como é que faz? Ele calcula o final grade, não é? Aqui são partial grades, ele identifica pelo atributo o valor do partial grade, multiplica pelo peso correspondente ao fator e faz um somatório e chega num valor final, final grade. Então, ele quantificou, não é, a suscetibilidade em graus. Não é? Então, essa metodologia foi desenvolvida junto com um orientado dele, né, o geólogo Marcelo Gramani, não é? E não é, eu já passando mais um pouco mais rápido aqui, não é? E ele deu graduação, não é? O final grade, se esse cálculo der coisa de 90, então a suscetibilidade é muito alta. Entre 60 e 80 é alta. Entre 40 e 60 é média. Entre 0 e 20 é muito baixa. Então, eu calculo um número, quantifico, entro nessa tabela e sei, enfim, tenho uma ideia, não é, da suscetibilidade. Como ele era um sujeito muito brincalhão, de um humor muito grande, não é, numa ocasião,
houve uma discussão sobre o significado dessas palavras que estão aqui, desses adjetivos aqui, e ele resolveu fazer isso aqui, um sinal semafórico, né? Muito alta, alta, sinal vermelho. Média, um sinal amarelo. Baixa, muito baixa, um sinal verde, né? Então, uma brincadeira, não é? Mas aí, o que, que ele fez? É claro que essa metodologia, ele aplicou a todos aqueles casos que ele inventariou, não é? São casos em que ocorreram debris flows. Eu não vou ter tempo de mostrar todos, mas ali em Nápoles ele mostrou um, que foi esse aqui, um caso real, bacia do Córrego das Pedras, né? Aquele caso ali que atingiu a refinaria, não é? Choveu 60 milímetros numa hora, não é? A área da bacia 2,64, não é? A altura da montanha 650 metros, e tinha outros parâmetros aqui assim. Ele fez o cálculo, deu 71, 71, deu vermelho, alta, não é? Então, confirmou lá e realmente ocorreu o debris flow, não é? Aqui, assim, esses mesmos valores que estão aqui, eu coloquei aqui ao lado da tabela, né? 60 milímetros, R2, peso 6,6, peso parcial. O peso total desse fator é 3, então é 3 vezes 6,6. A questão da inclinação do talude, da encosta, 35 graus, S2, o peso do fator é 2,5, 6,6 é o peso parcial, ou partial grade. Então, 2,5 vezes 6,6, e assim por diante. Nós fazendo esses cálculos simples, aritméticos, somando tudo, 71,2, e deu, então, não é, alta. Não é? E realmente confirmou, não é? Então ele fez isso com aqueles casos todos que ele inventariou para comprovar essa metodologia, não é? Então isso foram o que eu estou chamando aqui de contribuições do geólogo Milton Kanji. Ele identificou os vários fatores que podem afetar e que funcionam como gatilhos do fenômeno e fez mais que isso, propôs uma quantificação, não é? Vamos falar agora do engenheiro. Não é? Que eu acho que ele foi também um engenheiro. Não é? E durante os estudos para subsidiar o projeto das obras de controle de debris flow, ele teve uma atuação decisiva. Não é? Ele obteve a primeira curva granulométrica dos materiais transportados. Não é? Ele relacionou tamanhos de blocos com inclinação do leito do rio, fez estimativas de volume de material que desceu lá de cima e comparou com o volume de material que foi removido com caminhões, etc., na escavadeira. Não é? Ele atuou também na escolha dos materiais para construir as obras. Não é? E mais que isso, ele bolou algumas obras de baixo custo que eu vou mencionar em seguida, não é? Estão ditas aqui com palavras, mas eu vou mostrar aqui para vocês em seguida. Aqui está a curva que ele obteve. Não é? Com o trabalho que ele fez no campo, ele mediu parcial, em parte no campo, em parte ele fez ensaios de laboratório, enfim, ensaios na fração mais fina, não é? E deu uma curva como essa aqui, que revela que o D50, que é um parâmetro muito importante, não é? No estudo de debris flow, o D50, se eu entrar aqui assim, ó, D50, 10 milímetros. Não é um centímetro, é o valor do D50. Não é? Tamanho de blocos, ó, tamanho de blocos, inclinação do rio. Então, o rio, né, tem inclinações mais altas lá em cima, né, nas partes mais altas da montanha, e a inclinação vai caindo, o tamanho dos blocos encontrados no leito também, né, tamanhos máximos diminuindo, e tamanhos predominantes, né, estão aqui assim, né? Então ele chegou a fazer essa, desenhou esse gráfico, né, que mostra a distribuição granulométrica dos materiais, das pedras depositadas no leito dos córregos, que quando ocorre o fenômeno, são agregados ao fluxo e podem provocar danos muito grandes, não é? Ele também avaliou as áreas, estimou as áreas escorregadas, né, através de análise de fotos aéreas, não é? Então, ele fez isso separando em trechos, né, em função das elevações, das cotas ao longo da encosta, não é? Nas cotas mais altas, não é, o número de escorregamentos, 44, escorregou 18, quase 19% da área.
entre 300 e 500 metros de cota, não é? Ocorreram 37 escorregamentos essa área escorregada, não é? E no total, 97 escorregamentos, somando tudo, não é? 97 escorregamentos, 9% da área total, esses 226 mil, é a área escorregada, dividido por 2,64 km², dá quase 9%. Não é? Mas vocês veem que a distribuição é uma distribuição que acompanha, né? Vai, enfim, o número de deslizamento aumenta quanto mais alto eu estou, não é? Nas partes mais altas, o ângulo do talude é maior e houve mais escorregamentos, né, como estão vendo aqui assim. Não é? O perfil é hiperbólico, o perfil era hiperbólico da encosta. Não é? Isto aqui é para mostrar que as obras que foram construídas, elas tiveram uma finalidade, era de, vamos dizer assim, era de domar a fera, não é? Porque nós temos lá em cima o início do fenômeno, que é como um leão rugindo, não é? Ruídos medonhos, não é? Como eu falei para vocês, que as pessoas que testemunharam o Debreflow ali em Timbé do Sul falavam em estrondos. Então, é um leão rugindo lá em cima. E a ideia de construir obras para ir domando essa fera, diminuindo a sua energia, retendo galharada, blocos de pedra maiores, de modo que, quando eu chego aqui assim, nesse reservatório, eu tenho só a parte mais fina, não é? E aqui assim, o fluxo acaba drenando aqui para um rio próximo, não é? Como se fosse um gatinho miando, não é? Enfim, eu tenho então um fenômeno que eu controlo, diminuindo sua energia, o seu impacto, não é? E amansando a fera. Essa é a ideia. E isso foi feito nos córregos, não é? Da bacia ali do Rio das Pedras, né? Do Córrego das Pedras. Né? Foram construídas várias barragens que deixavam a água passar, permeáveis à água. Essa barragem é para reter grandes blocos e deixa passar não só água, mas também blocos menores, argila, silt, etc., areia. Não é? Essa aqui é uma barragem também permeável que foi construída nessa posição. Algumas barragens menores também foram construídas aqui. Aqui, assim, eu estou vendo da B5 para Jusante, da B5 para Jusante. Então, eu estou vendo essas duas barragens aqui assim, um grande lago aqui, um reservatório que acumula material mais fino. Esse material mais fino passa por um vertedouro e continua aqui no canal, continua através de tubos e um canal a céu aberto, não é? Continuando, não é? Aqui estão os tubos, ó, o canal a céu aberto, continua aqui assim, não é? Tem aqui assim um dissipador de energia aqui assim, em seguida o córrego continua, vem dar aqui numa lagoa de decantação, onde a parte mais fina, vamos dizer assim, os sedimentos argilosos acabam se depositando e depois, lentamente, o material, né, praticamente água pura, deságua aqui no rio, no caso, o rio Perequê, não é? E essas obras, então, foram construídas, o Cange teve uma participação intensa, então, nessas obras, inclusive sugerindo até obras complementares, né? Por exemplo, de estabilização do leito do rio com pequenas barragens ao longo do leito, ou então um colar de pedras. O que é isso? Pedra é o que mais tem no leito do rio. Então, a ideia que ele teve foi de passar cabos de aço, furar essas pedras, passar cabos de aço e ancorar as extremidades nas margens, de modo que esses blocos pudessem reter e estabilizar o leito do córrego, chamado colar de pedras. Não é? Pedra, então, muita pedra no leito do rio, e com isso, inclusive, evitar a erosão das margens. Não é? Isso foi construído, foram executados 7 colares desses. Né? Outra ideia dele, estruturas auxiliares, por exemplo, junto a margens, em locais onde, com toda certeza, haveria erosão, porque o talude aqui era vertical, haveria, e solo, né? Haveria erosão, no caso, num novo fluxo. Então, foi construído aqui um enrocamento argamassado, não é? E mais interessante que isso, no pé
dessa barragem aqui, no pé dessa barragem, ela estava sujeita a fenômenos de erosão aqui, porque ela foi construída sob solo aluvionar, areia, cascalho, etc. Então, material muito erodível. Então, ele teve uma ideia de estabilizar esse material aqui, de que forma? Usando gabiões argamassados nessa região aqui, gabiões amarraçados, um amarrado ao outro, né? E, inclusive, usou de barras de aço formando estrelas que eram amarradas entre si, presas aos gabiões, para reter pedras, não é? Então, esse sistema, desses gabiões argamassados, funcionou muito bem durante muitos anos nessa barragem, protegendo o pé de jusante dessa barragem. Essa ideia ele teve e desenvolveu junto com um colega que participou do projeto, Paulo Neme, não é? E eu vou falar agora aqui. Não, isso já desculpe, eu já tinha abordado. Já estou nas considerações finais aqui. Não é? Então, uma síntese das contribuições dele. Não é? As condições necessárias para a ocorrência de um debris flow, inclinação mínima para iniciar 25 graus, mas pode ser menos, 35, se a bacia for menor. Qualquer ambiente geológico, desde que haja solo passível de mobilização, precipitação dessa ordem aqui, coisa que dá 60 milímetros numa hora, coisa assim, não é? Ele preparou, então, um ábaco que permite, não é, antever a gravidade do fenômeno, não é? E propôs um sistema de classificação dos gatilhos, dos fatores que causam os debris flows, não é? E, além disso, obras de baixo custo para controle do fluxo, né? O caso real da refinaria. E essas contribuições têm sido usadas, como já até disse no começo, aqui no estado de São Paulo, não é? Então, um exemplo, não é? Esse debris flow que atingiu uma estação de tratamento de água da Sabesp, não é? Através desse rio que tem aqui assim, não é? Essa estação foi parcialmente destruída devido a um debris flow que ocorreu aqui assim, não é? E foi provocado por uma chuva. Aqui estão os valores medidos de 10 em 10 em milímetros, e 10 em 10 minutos, convertendo isso para precipitação milímetros por hora, deu mais de 90 milímetros numa hora, não é? No dia em que houve esse fenômeno, 93 milímetros numa hora, não é? E esse outro caso, né? Até esse slide aqui, o Kanji que me mandou, não é, mostrando esse fenômeno 2014, que foi divulgado aqui na Folha de São Paulo, não é? Na época ele dizia, né, que ocorreram 13 mortos e 13 estavam desaparecidos, e o discípulo dele depois estudou a fundo esse debris flow e constatou que foram 22 escorregamentos, poucos, não é? Mas muito material granular depositado no leito desse córrego. E houve, então, um fluxo de detrito mais do tipo granular, grandes blocos de pedra, pouco solo, poucos escorregamentos, não é? E erosão intensa na linha de drenagem. Havia até, inclusive, uma barragem temporária antiga que foi remobilizada, destruída, levada pelo fluxo, não é? Essa foto que o Gramani tirou mostra a frente de avanço do debris flow. Estão lembrados que eu mostrei esse desenhozinho aqui, as pedras que flutuam na frente? Olha as pedras aqui. E vocês veem o tamanho dessa frente, olhando aqui, que aqui tem um sujeito aqui de pé. Agora, imagine um fluxo onde essas pedras estão na frente, abrindo alas, encontrando uma barragem. Acredito eu que, se for uma barragem de concreto, essas pedras levam. Não é? Então, esse é um grande problema desse tipo de fenômeno, não é? Que obras usar para tentar controlar o fluxo? Porque essas pedras provocaram, né, como eu já disse, 29 mortos, não é? E esse caso aqui, assim, lançando no ábaco do
do kanji, olha os pontos aqui, assim, onde é que estão, olha, praticamente em cima dessa linha crítica, acima da qual os eventos são catastróficos. E aquele caso ali de Itaoca, que matou 29 pessoas, está mais acima ainda, está mais distante da linha tracejada, mostrando que realmente se classifica como um evento catastrófico. E eu queria, para terminar, dizer para vocês que está em construção, não é, os contornos de, entre Caraguá e São Sebastião, uma via expressa, não é, e essa via corta várias linhas de drenagem que foram estudadas pelos geólogos, não é? O Cunha, Márcio Cunha, não é? O Saito, o Wilson, eles estudaram essas linhas de drenagem e usaram esses critérios aqui, essa forma de calcular a suscetibilidade proposta pelo kanji. E no caso aqui da transposição do rio Guaxinduba, não é, por essa ponte aqui assim, eles concluíram que o índice de suscetibilidade, não é, 61, é alto, vermelho. Não é? E, enfim, propuseram obras de proteção aos alguns dos pilares na eventualidade de ocorrer um fenômeno desses. Não é? Então, isso mostra a atualidade dos estudos de Milton Kanji. Muito obrigado ao professor, pesquisador e profissional Milton Kanji. Ele conseguiu ser tudo isso. Outro dia, não é, o nosso presidente, o Fernando Schneider, não é, num evento de um bate-papo com jovens, né, sobre carreiras de geotecnia, dizia que é possível um professor ser um profissional. Está aqui um exemplo vivo, Milton Assis Kanji. Muito obrigado a todos. Ah, perdão, eu queria, não é, homenagear o engenheiro Ronaldo Vidal, um engenheiro da Petrobras, que foi o responsável, em 1994, pela celebração de um convênio com a USP, que resultou nos estudos, não é, desenvolvimento de estudos, que resultaram naquelas obras de proteção da refinaria que eu mostrei. Não é? A ele, então, nossas homenagens. Ele teve uma atuação muito importante, decisiva, no início dos nossos trabalhos. Não é? Que Deus o tenha. Né? Muito obrigado a todos. Muito obrigada, professor Faisal Massad, por essa excelente palestra que o senhor acabou de ministrar. Tem muitas pessoas aqui no chat comentando, elogiando a sua palestra, a sua participação, e também muito felizes, né, por essa homenagem que o senhor acabou de fazer ao professor Milton Kanji. E agora, para dar continuidade a essa homenagem, eu convido o professor doutor Marcos Massal Futai, que é docente na USP, secretário-geral do CBMR. Professor Massal, ele vai dar continuidade a essa homenagem tão, tão bonita que a ABMS está realizando hoje. Boa noite, professor Massal. Boa noite, Grécia. Obrigado pela introdução. É uma grande honra estar aqui hoje para falar do nosso amigo Milton Kanji. Cumprimento o presidente da ABMS, professor Fernando Schneider, em seu nome, todos os ouvintes. Agradeço ao Núcleo Regional de São Paulo, aqui representado pelo seu presidente, engenheiro Paulo Ferretti, pelo convite. E em nome do CBMR, agradeço pelo comitê estar aqui sendo representado hoje. Eu tive a felicidade de ser amigo do Milton Kanji nos últimos 20 anos, muito menos do que o professor Faisal, mas foi um tempo assim inesquecível. E também tive a oportunidade de trabalhar com ele em várias consultorias. Eu intitulei essa apresentação como Milton Kanji, sua vida e obra em adjetivos. Vamos, então, a partir de agora, juntos, descobrir quais são os adjetivos que melhor podem definir nosso homenageado. Milton Kanji nasceu em São Paulo, dia 7 de agosto de 1937. Teria completado 84 anos esse mês. Seu pai, Tufi,
era imigrante sírio e sua mãe, Alice, era descendente de libaneses. Mas ele brincava comigo que ele tinha sobrenome japonês, porque Kanji é uma escrita japonesa. Seus pais eram artistas, fotógrafos, por isso ilustrei, como homenagem, vários slides com as belas obras de arte deles. Milton tem um irmão mais novo, Ricardo, músico, que nesse momento está em turnê internacional. No primeiro casamento teve 3 filhos, que estão agora nos acompanhando, Alexandre, Isabel e Alberto Mota Kanji. Sejam bem-vindos a essa homenagem, sintam-se também homenageados. Todos eles são músicos. Sua esposa e companheira até os últimos dias é a Lili. O Milton se formou em geologia em 1960 e foi trabalhar na prática da geologia da engenharia. Ele mesclou, como disse o professor Faisal, atuação prática e acadêmica. Em 1969, concluiu mestrado na Universidade de Illinois sob orientação dos renomados professores Don Deere e Frank Patton. Sua pesquisa versou sobre a resistência do contato solo-rocha. Em seguida, fez doutorado em 1973 no Instituto de Geociências da USP com o professor Vitor Lenz. Foi professor da USP desde 1964, sendo que até 71 esteve no Instituto de Geociências. Se transferiu para o Departamento de Engenharia de Estruturas e Geotécnica da Escola Politécnica, onde trabalhou em tempo parcial, atuando no mercado, até 1993, quando passou a dedicar-se integralmente ao ensino, pesquisa e extensão. Fez livre docência sobre aplicações da geologia de engenharia, da mecânica das rochas, as obras de terra e engenharia ambiental no ano de 2000. Vejam só que o próprio título da sua tese de livre docência demonstra a ampla variedade de temas que ele trabalhava. Em março de 2020, o Brasil entrou em quarentena. E depois de 9 meses, a Covid acometeu o Kanji. Ele entrou andando e forte no hospital, acreditando que iria sair rapidamente. Passou o Natal e rompeu o ano no hospital, acreditando que sairia ainda rapidamente. Nós conversávamos quase diariamente, eu sou Faisal, ele também, quando ele estava na UTI. Mas, num determinado dia, as mensagens passaram a não ser lidas, o telefone não era atendido, e essa agonia se estendeu até 12 de fevereiro de 2021, quando nós perdemos nosso amigo, e já se passaram 6 meses desde a sua partida. Milton Kanji foi um geotécnico completo, porque conhecia e atuava nos 3 pilares da geotecnia, na geologia de engenharia, mecânica das rochas e, inclusive, em mecânica dos solos. Ele atuou em várias áreas, tanto na sua vida prática e profissional, por exemplo, fundações de barragens, barragens de rejeitos, resistência de descontinuidades, resistência residual de argilas, geoquímica, estabilidade de taludes, de solos e rochas, debris flows, como bem mostrou o professor Faisal, túneis, escavações, propriedades geotécnicas de rochas brandas, assunto esse que ele se dedicou muito nos últimos anos, geotecnia ambiental, perfurações, determinação do estado de tensões em maciços rochosos. Por que o Milton Kanji atuou em tantas áreas? Porque ele era curioso, estudioso e criativo. Milton Kanji estava muito próximo da prática. Sua atividade profissional foi intensa até a década de 90. Passou a se dedicar às pesquisas na fase em que foi professor em tempo integral. Voltou com força total a atuar na prática da engenharia após sua aposentadoria.
trabalhou em várias empresas, como a Geotécnica, Promon e a GH Engenharia. Participou de mais de 50 projetos em barragens e aproveitamentos hidrelétricos em diferentes países, como Peru, Costa Rica, Argentina, Panamá e, claro, muito no Brasil. Atuou como perito arbitral, assistente técnico em arbitragens. Aqui estão algumas fotos do arquivo pessoal do Kanji que ilustram a diversidade e diferentes locais onde ele atuou. Milton Kanji sempre participou das atividades das associações, como a BGE, o CBT, o IAG, o CBDB. Mas eu destaco que ele foi vice-presidente da ISRM para a América do Sul, secretário da BMS nas gestões do Dirceu Veloso e Carlos Pinto e presidente do CBMR. Mesmo com muitas atividades, ele sempre recebia as pessoas com um largo sorriso. Bem-humorado, sempre tinha uma piada na manga para animar o ambiente. Milton Kanji foi reconhecido em vida pelos seus feitos. Recebeu prêmios, prêmio Terzaghi, prêmio Costa Nunes da BMS, foi condecorado Fellow da ISRM em 2013, na Conferência da Polônia, cuja foto vocês podem ver na tela, e foi escolhido para apresentar a Conferência Pacheco Silva, uma das maiores honrarias da BMS. Infelizmente, o Cobranceg foi adiado e nós não poderemos assistir à Conferência Pacheco Silva em 2022, dada pelo professor Milton Kanji. Mas, felizmente, hoje, o professor Faisal representou isso muito bem. E eu considero que a Conferência Pacheco Silva foi dada hoje. Eu tenho certeza que, onde ele está, ele assistiu, gostou muito. Muito obrigado, professor Faisal. Aliás, Faisal, Paulo Cruz e Kanji dividiram sala e conviveram vários anos em encontros diários na USP. Kanji foi homenageado em vida pelos seus 80 anos. Muitos amigos estiveram presentes. A homenagem ocorreu exatamente no dia em que ele completou 80 anos. Como aconteceu isso é uma história que eu contarei num outro dia, porque é bastante longa. Foi uma bela homenagem feita em vida, e eu me sinto muito feliz por ter tido a oportunidade de organizar, e me sinto mais uma vez felizardo por estar aqui, hoje, dando continuidade a esse ciclo de homenagem. Espero viver para ver a comemoração do seu centenário de nascimento. Milton Kanji foi reconhecido e homenageado pelas suas contribuições técnicas, mas também precisamos lembrar que ele era paciente nas situações difíceis, um conciliador, educado gentleman, além de requintado e elegante. Desde a publicação da sua dissertação de mestrado em 1969, passaram-se muitos anos, muitos artigos técnicos, teses. Passou-se pela editoração do Simpósio Internacional de Mecânica das Rochas para Fundações de Barragens, em 1978, que ele editou conjuntamente com Ricardo Abraão. Finalizou a sua última publicação em 2020, com o livro Soft Rocks, Mechanics and Engineering, organizado em parceria com Raymond Chau, da China, e Luiz Ribeiro e Souza, de Portugal. Foram mais de 50 anos publicando. Como vocês puderam ver, Kanji tinha uma rede internacional de colaboração. Isso ocorreu porque ele adorava viajar, fazia muitos contatos e era uma pessoa cativante. Viajava para trabalhar, viajava para participar de congressos, dar palestras e viajava muito a turismo. Ele gostava muito de viajar. Conheceu o Brasil e grande parte do mundo. Ele ligava para os amigos para avisar que ia a um congresso, para dizer qual hotel ficaria
e ter oportunidade para que a gente pudesse lá conversar um pouco e colocar a conversa em dia. Ele fazia parte de uma geração que nós chamamos de perennials, ou seja, as pessoas que não envelhecem, que se mantêm atualizadas. Era moderno, acompanhava e usava as novas tecnologias. Kanji foi a primeira pessoa que eu conheci que tinha um BlackBerry. Para quem não se lembra ou não é da época, era um celular com teclas e uma tela grande que entrava na internet antes dos smartphones. Na época eu tinha um Nokia e eu pensava, para que eu ia precisar de um desses? Olha a visão dele. Kanji foi um dos fundadores do portal da geotecnia e fez lives durante a pandemia que vocês podem encontrar no YouTube. Ele orientou 2 doutores e 7 mestres durante o período em que se dedicou à pesquisa em tempo integral. Ele era um orientador no sentido amplo da palavra, era um conselheiro e amigo. Não só com essas orientações formais, mas com conselhos, com orientações. Ele gostava muito de conversar e trocar ideias. Como avaliador, ele era muito detalhista e rigoroso, mas motivava, incentivava e dava importantes contribuições aos candidatos. Estava sempre aberto para conhecer inovações e buscava sempre dar uma aplicação prática, mesmo a temas teóricos. Esta foto registra, provavelmente, sua última participação numa banca de doutorado, que foi a defesa do Pedro Cacciari. O amigo Milton Kanji era muito querido e muito presente. Essa foto é uma dos últimos encontros na casa da EDA, mas em dezembro de 2019, a confraternização do Paulo Cruz, no final do ano, na casa da Bela Sintra, talvez tenha sido um dos últimos encontros que nós, geotécnicos, tivemos aqui em São Paulo, vindo também outros colegas de, até de outros estados, me recordo o professor Will Lacerda, mas que conseguiu ali reunir muita gente ao redor do Kanji. Depois dessa ocasião, eu encontrei o Milton, mas somente para questões de trabalho. Com essa foto, eu peço que todos os amigos se sintam representados, que são muitos, né? Não dá para se mostrar todos. Eu peço perdão a todos que eu não citei ou não encontrei fotos para mostrar nesse momento. O marido Milton Kanji era muito companheiro, e a presença da Lili nos congressos e nas confraternizações fez com que os geotécnicos, as geotécnicas e suas esposas conhecessem também e se tornassem amigos da Lili. A Lili continua em luto e está bastante emocionado com esta homenagem. Milton Kanji, como adiantou, eu sou Faisal, mas talvez poucos saibam, queria ser músico, mas porque era o filho mais velho, seu pai não deixou, e isso levou-o a estudar geologia, felizmente para a geotecnia. Mas nem por isso se afastou da música. Fundou em 1966 o Conjunto Música Antiga, juntamente com seu irmão, o maestro Ricardo Kanji, e outros colegas. Seus filhos, Alexandre Isabel, Alberto Mota Kanji, que estão hoje aqui presentes, também se tornaram músicos. E hoje vocês também terão oportunidade de ver o depoimento deles. Nessa foto curiosa, vocês veem aí os jovens Milton Kanji, também o falecido Gui Bordeaux, Paulo Cruz, Heraldo, aliás, essa foto foi o Heraldo, que pastor e que mandou, Freitas. Mas se me perguntar, então, se alguém parar e perguntar, quem foi Milton Kanji? Respondo com muitos adjetivos. Milton Kanji foi um geotécnico completo,
que atuou na geologia de engenharia e mecânica das rochas. Consultor, projetista, árbitro, perito, devido ao seu perfil curioso, criativo, persistente, estudioso. Foi presidente do CBMR, secretário da BMS, vice-presidente do ISRM, porque era viajado, escritor, conciliador, educado, paciente e equilibrado. O professor Milton Canja era querido pelos alunos e orientados porque, mesmo com enorme conhecimento, era humilde, incentivador sem deixar de ser rigoroso. Por tudo isso, foi reconhecido em vida, tendo recebido prêmios e homenagens. Na vida pessoal, era um marido amoroso, bom filho, irmão, pai, primo, amigo. Muito viajado, também era músico, moderno, atualizado, elegante e sofisticado. Até seus últimos dias de vida, foi um guerreiro incansável. Meu amigo, você viveu intensamente e é um exemplo a ser seguido por todos. Usando a foto do seu pai, Tufi, como ilustração, eu digo, você sempre será lembrado por todos nós. Eu agradeço a Deus por ter dado a oportunidade a mim e a todos os colegas, a oportunidade de termos feito parte da sua vida e você da nossa. Assim, muito emocionado e agradecido, eu concluo minha apresentação e devolvo a palavra para a Glécia. Muito obrigada, professor Marçal Futai. Acho que é impossível quem está assistindo não se emocionar com o seu depoimento, com a sua tão bonita homenagem. As interações no nosso chat mostram quantas pessoas também estão emocionadas. A família do professor Milton Canja está presente, agradecendo muito as suas palavras. É, aqui no chat nós também temos uma audiência muito qualificada, com grandes nomes da engenharia geotécnica participando, e todos também muito felizes e sentindo homenageados também com essa representação aqui que a ABMS e com seu depoimento. Muito obrigada mais uma vez. E para continuar, e também agora para dar andamento às homenagens, assim como o professor Faisal falou, e o professor Marçal também já fez uma bonita apresentação sobre a vivência musical do professor Milton Canja, né? Esse lado musical dele era muito forte e, como o professor Marçal acabou de falar, às vezes pouco conhecido das pessoas que admiravam o profissional que ele era. Por isso, nós chamamos para essa homenagem os filhos do professor Milton Canja, o Alexandre Canja, a Isabel Canja e o Alberto Canja, que hoje seguem carreira musical e que gentilmente nos prestaram esses depoimentos também muito emocionantes e muito bonitos para falar sobre a relação do professor Milton Canja com a carreira, com a música e principalmente com a família. Vamos assistir agora. Eu sou o Alexandre Canja, filho mais velho do papai, professor Milton Canja, que faz, infelizmente, 6 meses que nos deixou, no dia 12 de agosto, ele faz 6 meses. Para mim é muito emocionante estar aqui falando para vocês um pouco sobre a experiência que a gente teve na veia musical do papai. Porque ele, além de renomado geólogo, engenheiro, cientista, pesquisador, professor, grandíssimo professor, foi um grande músico. Apesar de não ter seguido profissionalmente a carreira da música, ele era um músico profissional no sentido científico da palavra, porque ele sabia exatamente o que ele estava fazendo. Ele herdou essa veia dos pais dele, dos avós, a Alice e Tufi, que eram fotógrafos, aqui, essa fotografia dele aqui, que me acompanha no meu escritório, tem o papai tocando violino com 17, 18 anos, uma inspiração para mim. O papai, então, foi meu primeiro professor de violino, já isso quando eu tinha 6, 7 anos, e ganhei um violininho de aniversário, um meio violino, porque eu me lembro que desde os 3 anos de idade, papai tocava violino e minha mãe no piano.
E eu adorava escutá-los, principalmente os sons agudos do violino. Aquilo me deixava doido, eu adorava demais. E eu grudava, eu lembro bem, isso era neném, assim, neném. Grudava na perna do meu pai e implorava para ele me dar um violino. Eu falava, não, filho, mas calma, você é muito pequeno. Eu era desse tamanho. Não, mas não pode, mas filho, calma, imagina, cabelinho, a cidade, 3 anos. Aí, quando eu fiz 7, ele finalmente cedeu, me deu de aniversário, me deu um violino. Foi, assim, a minha felicidade. Foi mais legal do que ter ganhado uma bicicleta. E só que, obviamente, a alegria parou por aí, porque depois de estudar era uma chatice danada, porque é muito difícil tocar violino. E eu ficava muito frustrado. Então, o papai me colocou numa professora maravilhosa lá em São Paulo, professora Lola Benda, uma suíça. E foi assim que eu comecei o meu estudo de violino, uma outra professora, mas papai sempre do meu lado, me ajudando, falando como eu deveria estudar, como algumas dicas de como melhorar minha posição, etc. Agora, a melhor coisa que me lembro era das aulas de história da música com ele, de interpretação musical, de análise musical, porque papai sabia tudo. Então, ele colocava, e assim, eu era realmente criancinha, né? O papai colocava um disco, um LP, e ele é sempre muito tecnológico, gostava da melhor agulha, do LP limpinho, não podia encostar em nada. E ele colocava uma sinfonia e me explicava o que era a sinfonia, o que fazia a sinfonia se chamar sinfonia, composta de quantos movimentos, de por que ela era assim, o que era a forma sonata. Então, assim, quando eu fui para a faculdade, depois de 18, 19, que eu fui estudar na Holanda, depois de ter tentado fazer 2 anos de agronomia em Piracicaba, na USP, eu fui para a Holanda estudar música profissionalmente. E, assim, o meu nível lá de conhecimento de história da música era maior do que do pessoal que estava começando lá também. E isso graças ao papai. O papai era um grande conhecedor e colocava disco atrás de disco. E a gente tinha até essa brincadeira de colocar coisas que nunca tinha ouvido, né? E tentar descobrir o que que era. O papai foi, além de um grande músico, foi um grande professor. Não só musical, mas professor da vida, sabe? Ensinou a gente tanta coisa, mas principalmente a olhar para qualquer coisa que a gente fizesse, com um olhar inquisitivo de como que eu vou abordar essa situação. Como que eu vou fazer para me tornar o melhor dentro das minhas possibilidades. Né? Ele dizia também que ele não se importava qual a profissão a gente seguisse, desde que a gente fosse o melhor possível nela. Isso foi maravilhoso, porque eu... Assim, apesar dele não ter tido a oportunidade de ser músico profissional, que eu acho que ele talvez realmente tivesse na veia dele ser músico profissional, mas ele nunca se frustrou de não ter seguido essa carreira, porque ele também amava demais biologia e engenharia. Então, eu tenho certeza de que ele foi muito, muito feliz na profissão que ele seguiu. Tanto é que ele trabalhou até os últimos dias de vida. Papai nos ajudou sempre que pôde, tanto é que quando eu fui estudar fora, ele me ajudou pagando o conservatório, nos ajudou a me manter lá fora, com o que ele conseguiu, né, dentro das possibilidades dele. E eu era muito feliz, agora que eu tinha voltado para o Brasil em 2012, comecei em 2012, papai tinha um grande orgulho de eu estar aqui em Minas Gerais, como espala da Orquestra Sinfônica do Estado de Minas Gerais, um cargo tão importante, tão bom, e papai sempre dizia que tinha muito orgulho de mim, e eu digo, sempre disse que eu amava e que tinha orgulho dele, mas digo agora também, papai, quanto orgulho eu tenho de você.
falar do meu pai é emocionante, porque nós tivemos muitas influências dele. Ele foi meu primeiro professor de música, assim como foi dos meus irmãos. Meu pai não só tocava flauta doce, fez parte do renomado conjunto Música Antiga, mas também tocava violino e viola. Eu lembro dele tocando viola, a gente tocou juntos. A gente fazia música de câmara em casa, ele convidava amigos para tocar, então a vida musical em casa era muito ativa. Inclusive, ele botava muita música para a gente ouvir o dia inteiro. A gente fazia uma espécie de competição, né, de descobrir quem era o compositor, o período, tinha que falar o intérprete, tinha esses desafios. E o papai corrigia muitas coisas quando eu tocava. Mas, assim, o que eu posso dizer do meu pai é que ele não foi só um grande incentivador, mas ele foi o nosso grande exemplo, porque o papai tinha um equilíbrio de vida muito, muito grande. Ele sabia, quer dizer, ele sempre foi apaixonado, né, pela geologia. Eu lembro do meu pai trabalhando no Desafio, ele tem essa paixão louca pela geologia. Mas ele tinha esse equilíbrio da vida, né, sabia festejar, sabia fazer um esporte, sabia levar para passear, sabia a hora de tudo. Então, meu pai era esse exemplo do equilíbrio, né, do ser humano, da razão e do bem viver. Então, o que eu posso dizer do meu pai é isso, ele tinha essa parte de música muito intensa em casa, e esse incentivo também aos estudos, né? Eu fiz o meu mestrado na USP e eu posso dizer que meu pai fez uma grande diferença nessa contribuição, né, como um co-orientador, né? Ele me ouviu muitas vezes, ele me ajudou, me guiou muitas coisas, e ele sempre falava assim para mim: você tem que ter o estudo como a sua riqueza, porque o conhecimento ninguém tira de você. Pode ter guerra, você pode tirar, sabe, ficar pobre, mas o estudo, isso ninguém tira de você. Então, é esse legado, né, que o papai deixou para a gente, e ele está, embora não esteja mais entre nós, eu tenho muita saudade. Às vezes eu fiz um concerto agora em Campos do Jordão, a primeira... Né, o instinto era mandar o link pelo WhatsApp, né, a gente dá um negócio assim, de não ter mais essa conversa assim, semanal, diária, fazer almoçar com ele, que era gostoso. Mas é isso, meu pai é um exemplo de vida, de equilíbrio e de cultura, uma pessoa muito culta e simples e muito piadista. Eu achei um livro em casa, né, que era um livro dele, tinha um cartão de Natal e estava dizendo assim: para dividir como bons irmãos socialistas. Ele nunca deixou de fazer piada, era um piadista nato, com uma natureza muito, muito bem-humorada. E com essa seriedade no trabalho, com essa seriedade nas coisas. Muito emocionado e muito grato de falar sobre o lado músico do papai, porque ele era não só um grande geólogo, ele também era um grande músico, ele tinha alma de músico. Ele queria ter sido músico, mas parece que o nosso avô não deixou. Ele era o filho mais velho, ele precisava ganhar dinheiro, e ele era muito inteligente, muito estudioso, né, como a toda a produção dele prova. E então ele acabou fazendo geologia, e se deu muito bem. Mas, para nós, ele deixou uma herança maravilhosa, com essa educação musical que nós tivemos, foi muito rica.
uma educação musical rara, porque ela aconteceu em casa, muito parecido com a educação musical do século XIX, que era em casa, familiar, né? Ele tocava viola muito bem, tinha um som de veludo, eu nunca ouvi um som tão bonito na viola como o dele. Tocava com minha mãe, que tocava piano. Eu me lembro, tenho uma lembrança muito terna da infância, dos três filhos sentados no sofá, escutando os dois tocar. Isso foi muito especial, ficou marcado, um dos momentos musicais mais lindos da minha vida. Eu ouvi os pais tocar. E foi ele que ensinou música para a gente. O nosso primeiro professor de música foi o papai. E, inclusive, bem ao jeito dele, ele me ensinou a ler música super sucintamente. Olha, filha, aqui isso é uma semi-breve, isso é uma semínima, isso é uma mínima, você faz as contas e o resto está aí. E foi assim que eu aprendi. Por isso que eu digo que até hoje eu não posso dar aula de teoria musical, porque eu aprendi com ele. É uma maneira... super concisa e objetiva, né? Mas muito amorosa também. Ele que ensinou o que é música de verdade para a gente. Por isso que foi um privilégio ter essa educação, porque desde muito crianças a gente já tinha essa noção do que é música, né? Música erudita, inclusive. A gente fazia muita música em casa juntos também. Assim que eu fui para o violoncelo, aliás, ele sempre soube que o meu instrumento era o violoncelo. Eu que demorei para perceber, porque era criança, né? Eu queria tocar piano ou violino, como os meus irmãos. E ele sempre falava, olha, eu acho que o violoncelo aqui é o seu negócio. Mas eu não acreditava. Não. Até que um dia ele trouxe ele convidava as pessoas para fazer música de câmara em casa. Por isso que isso também é uma ambientação muito típica do século XIX, esses saraus, concertos em casa, sabe? E ele trouxe, era um senhor alemão, Hartwig, muito rico, que tinha um violoncelo maravilhoso, também de 1700 e tanto. E meu irmão, que já tocava muito bem violino, meu pai a viola, o Hartwig no violoncelo, começaram a tocar o trio mi bemol maior de Beethoven. E eu fiquei fascinado pelo violoncelo naquele momento. Foi naquele momento em que eu escolhi ser violoncelista. E ele ficou super feliz, né? Quando o Hartwig foi embora, eu falei, tá bom, pai, eu aceito. Afinal, você ganhou. E foi assim que eu escolhi o violoncelo. E desde então, não larguei mais o violoncelo e acabou se tornando a minha profissão. E aí começou a minha primeira experiência musical, que era tocar em casa com ele, que eu mais gostava de fazer, com ele, com meu irmão, com minha irmã, com a nossa mãe. E, então, isso também me ajudou a me desenvolver rapidamente na música, né? E depois ele sempre apoiou muito a nossa decisão, a minha decisão de ser músico, que não é fácil, né? Não é uma profissão que necessariamente dá dinheiro, também a música erudita parece algo de pessoas sofisticadas ou da elite, né? Tem toda uma carga social, assim, que hoje em dia, infelizmente, ela não é tão difundida como poderia ser, né? Mas o papai sabia como essa música é para todos, o valor dessa arte, que é uma língua universal, né? Então, foi por isso que eu não hesitei em escolher ser músico, porque desde pequeno isso estava muito marcado na gente. Ele também gostava de colocar muito música na sala para a gente escutar, não precisava nem fazer nada, sentar e escutar música, como se estivesse lendo um livro. Isso é maravilhoso também, essa apreciação musical, sabe o que ele tinha? O tempo todo, assim que eu chegava na casa dele, ele colocava a música, olha, Beto, que eu descobri. Era a melhor forma de se comunicar com ele era pela música. Eu me lembro, uma coisa que me marcou muito foi a primeira. Eu acho que a gente tinha muitos LPs, ainda tem, né? Se organizar até. E tinha lá, eu às vezes ficava olhando, né? E descobri lá o concerto número 1 de Brahms para piano. Eu não conhecia. Também eu devia ter uns 13, 14.
E eu perguntei, pai, é bonito, vamos colocar ele? É lindo, você vai ver. E ele descreveu a música para mim, dizendo que era extremamente dramática, com aqueles rumos do tímpano e angustiante. E começou a chorar quando falou da música. E assim que ele colocou na vitrola o disco, eu entendi, tudo que ele falou estava na música. E eu chorei também, a gente chorou junto, escutando. Essa música me marcou muito, o primeiro movimento do Concerto do Brahms, número 1. É uma composição difícil, até um pouco polêmica de Brahms, que alguns acham que não é um concerto muito bem sucedido para piano, todo mundo gosta mais do segundo, mas meu pai me ensinou a ver a beleza desse concerto. Né? Um Brahms mais jovem, angustiado. Isso é muito raro, sabe? Essa escuta musical tão profunda. Muito obrigada, Alexandre, Isabel e Alberto, por terem compartilhado essas histórias tão emocionantes do professor Milton Canji com a gente. Eu tenho certeza que mais uma vez, em mais um bloco aqui dessa live, as pessoas puderam se emocionar e conhecer um pouco mais da história e da trajetória do professor. Eu também quero aproveitar agora para agradecer todos os palestrantes, professores que participaram hoje aqui nessa homenagem, com suas palestras, com suas contribuições. Muitas outras pessoas também nos bastidores atuaram enviando histórias, conteúdos, fotos, para que nós pudéssemos compor hoje essa homenagem. Mas eu quero destacar aqui um agradecimento aos membros do Núcleo Regional São Paulo, da ABMS, que idealizaram e realizaram esse evento, né? Então fica aqui o agradecimento ao presidente Paulo Ferretti, ao vice-presidente Oshio, ao secretário-geral Alexander Buschetti, ao secretário-executivo Diego Gasoli, e ao tesoureiro Luiz Fernando de Seixas Neves. Eu também gostaria de agradecer a participação de todos neste evento, de todas as interações que nós tivemos no chat. Muitas pessoas contribuíram também com as suas histórias, os seus agradecimentos, e tornaram a nossa live ainda mais rica, né? Eu vou finalizar esse evento com um trecho de uma música tocada pelo Conjunto Música Antiga, e depois um trecho de uma apresentação gravada pelos filhos do professor Milton Canji. Mais uma vez, muito obrigada pela presença de todos, pela interação, por fazerem parte dessa homenagem. Obrigada e boa noite.